Só um minuto, por favor. Bom dia, professor. Bom dia. Professor, tem uma pergunta. Só um minuto, por favor, tá? Deixa eu só jogar a aula do nono ano aqui, tá? Já falo com vocês. Opa, bom dia, Luan, bom dia, Rian, tudo bem? Gente, a gente vai continuar aqui os Miseráveis, tá? Do Vitor Hugo, tá? Quem estava falando comigo? Olha só, turma, vamos aqui, né, para os Miseráveis de Vitor Hugo. Vamos dar uma relembrada, né? Então, no caso, foi publicado em 1862, né, por Vitor Hugo e ambientado na França. Quando falo ambientado, é o que aconteceu no ambiente França no século XIX, né? O romance Os Miseráveis conta a história de Jean Valjean, um homem condenado a 19 anos de serviço nas galés como punição por ter roubado pão para sua família faminta, desde sua saída da prisão até sua morte. São ao todo 5 volumes de história. Então, aqui no caso, nós temos Os Miseráveis, né, a turma? Capa, que no caso seriam 5 volumes, né, e é dividido um na FTD, né, como vocês sabem, que é o livro que vocês estão vendo. Né, que é um único, que na verdade é uma saga, né? Aí aqui, ó, após conseguir sua liberdade condicional, o homem é acolhido pelo bondoso Bispo Myriel, como vocês já sabem, de quem rouba algumas pratarias. Ele tinha sido preso por roubar pães, né, um pão para a família que passava fome. Mas aí ele foi acolhido pelo Bispo, né? Ao saber do roubo, o Bispo somente o perdoa e dá a ele mais prata, né? Que é o suficiente para recomeçar a vida com honestidade e dignidade. O ato de bondade muda a vida e a pessoa de Jean Valjean, que assume uma nova identidade e torna-se proprietário de uma fábrica e prefeito de Montreuil-sur-Mer, né? Então, tá aqui, né? Do jeitinho. A história de Jean se conecta às histórias de outros personagens que representam bem a sociedade francesa daquela época. A maioria deles pobres e imersos em miséria, injustiça e desigualdade. Dentre estes, os principais são Fantine, Cosette. Aqui no caso, gente, é o que cada miserável seria em cada livro. O Fantine, que é um Cosette, Mário, Javert, Ponine, Senhor e Senhora Thénardier, Gravocher e Enjolras, né? Aqui, no caso, seria cada um deles. Só que a gente não vai colocar todos, né? Porque não tem como. Então, é um resumo do livro em si. Então, vocês sabem, já que está acontecendo.
aconteceu na França, e o romance se envolve entre dois episódios, né, da história, a Batalha de Waterloo e os motins de junho de 1832. O quinto volume de Os Miseráveis descreve estes protestos feitos por estudantes intelectuais, jovens com ideais liberais e pessoas pobres em geral, com o objetivo de alcançar, por meio da liberdade, da fraternidade e da igualdade, uma vida mais digna para os miseráveis da França. É. Então, nós temos aqui... Aí, no caso, gente, eu vou colocar aqui para vocês darem uma olhadinha na Revolta de Waterloo, né? Só para vocês entenderem mais ou menos aquela coisa de Bonaparte, né? Só para vocês se lembrarem mais ou menos, que eu não sei se vocês já viram isso com a Jaqueline, né? Eu acredito que não, que eu acho que isso é matéria de oitavo. Vou colocar aqui para vocês ficarem contextualizados, né? Então, para a gente poder entender isso aqui, a gente vai ter que entender um pouco da história, tá, turma? É, Rian, esse é livro paradidático. Não sabia, não. Eu não falei ainda sobre isso. Ué, mas eu já falei desse livro com vocês. Falei. Ah, tá, Renan, que susto. Falei, ah, gente, será que eu não falei essa altura do campeonato? A Batalha de Waterloo aconteceu hoje, 18 de junho, só que 204 anos atrás. Napoleão acabara de chegar de Elba. Formou um exército com 73 mil soldados e 252 canhões. Os soldados da coligação situados na Bélgica eram 23 mil ingleses e 44 mil soldados dos Países Baixos, que é Bélgica e Holanda, e dos Estados Germânicos do Norte. Na noite de 17 de junho, Napoleão havia ordenado que começasse o ataque. Porém, a forte chuva não permitiu, enquanto Wellington aproveitou-se da chuva para posicionar seus homens no Morro de Saint-Jean. Morro, montanha, esse tipo de elevação. Um dia antes, no dia 16 de junho de 1815, Napoleão ordenou que Emmanuel de Grouchy, junto a 30 mil homens, fossem parar os prussianos, que Napoleão acabara de derrotá-los e estes haviam recuado. A estratégia de Napoleão era enfrentar um exército por vez e funcionou com o marechal Gebhard von Blücher, afastando-o dos ingleses. Ao encontrar-se em frente ao exército liderado por Wellington, Napoleão ordenou que fosse posicionado 74 canhões contra a fazenda La Haye-Sainte-Terre, para fazer o que fazia com êxito em suas batalhas, explodir o centro adversário. Em 30 minutos, as tropas belgo-neerlandesas foram massacradas pela artilharia de Napoleão. Calavam-se os canhões, iniciava-se o rufar dos tambores da infantaria francesa. Depois de 30 minutos de bombardeio, às 13 horas, Napoleão ordenou o avanço de 17 mil soldados do general Tarlon, com o objetivo de conquistar La Haye-Sainte-Terre, o ponto vital da batalha, pois era seu centro. Wellington ordenou um contra-ataque na sua ala direita, na fazenda de Papelotte. Funcionou, mas ordenou um ataque às tropas de Napoleão que estavam em La Haye-Sainte-Terre. Wellington acionou a cavalaria para desorganizar os franceses, mas a cavalaria foi contra-atacada e exterminada. Wellington perdeu os generais Picton e Ponsonby, junto às tropas dos mesmos. Às 15 horas, havia movimentação de 40 mil homens perto do campo. Napoleão pensou ser Grouchy,
mas eram os prussos. Napoleão iniciou um ataque brutal à Laia Saint-Terre. A artilharia começou a atacar os inimigos a partir do centro. Michel Ney, um dos generais de Napoleão, ordenou um ataque à infantaria inglesa, que estava recuando, porém essa não se desorganizou. Pelo contrário, se organizou melhor em formações quadradas, para que a cavalaria não penetrasse em seu meio. E estes, por sua vez, fuzilaram a cavalaria de Napoleão, acabando assim com seu suporte de cavalaria, e restando apenas a velha guarda. Às 17 horas, Laia Saint-Terre, que ficava ao centro, caiu nas mãos francesas. Porém, os prussianos iniciaram uma ofensiva, onde suas tropas haviam recuado, pois perderam 80% de seu efetivo. Napoleão convoca a velha guarda, que era composta pela sua guarda imperial. Dois batalhões conseguiram fazer 14 batalhões prussianos recuarem, valendo assim a sua reputação de elite militar francesa. Às 7 horas da noite, depois de cuidar dos prussos na sua ala direita, Napoleão ordenou que a velha guarda avançasse. Esses conseguiram causar danos a seus inimigos, mesmo em uma luta de 3 para 1. A velha guarda só caiu, ruiu, quebrou, quando os prussianos atacaram com sucesso a ala direita da velha guarda, que por sua vez não se rendeu, sendo massacrada. Napoleão foi exilado novamente até falecer em 1821 na ilha de Santa Helena, no mar do Atlântico Sul. Então, amigos, esta batalha foi de extrema importância. Envolveu em combate 120 mil soldados da coligação, ingleses, prussos, russos. Russos não tiveram a participação assim de batalhas, mas fizeram parte do exército da coligação. E os 45 mil soldados dos Estados Germânicos do Norte e dos Países Baixos. Então, amigos, essa batalha foi um massacre. O próprio Duque de Wellington disse que seria a última dele. Então, gente, vocês estão entendendo, né, o que eu estou falando. Então, vocês imaginem a situação, né? É uma guerra, nós estamos em meio a uma pandemia. Certo, Rian, Luan? Estamos em meio a uma pandemia. Vocês estão percebendo que os preços de alguns alimentos estão subindo. O arroz está subindo, o feijão. O arroz subiu absurdamente. O feijão, o óleo. Vela, a vela está muito cara. Então, principalmente o arroz. Agora, você imagina, cara, uma guerra. Como que seria isso, uma guerra? Primeiro, os alimentos já ficariam restritos ao chegar a vilarejos, a países, a terras, né? Como que essas comidas vão chegar, né? Então, a gente entende que com a pandemia, como está mais difícil, o preço vai aumentar. Agora, em uma guerra. Então, a gente pode começar a estudar a mente do Jean Valjean, né? Por que que ele está... A atitude dele ter roubado um pão para poder alimentar a família. E lá, nessa época, gente, está me ouvindo aí, Luan? Está me ouvindo, Rian? Sim. Nessa época, não tinham essas leis eficazes como nós temos agora em 2020. No caso, as leis existiam, sim, mas as leis existiam para os nobres, para os ricos, não para os pobres. Ninguém estava preocupado com os pobres, como que os pobres estavam, ou como eles poderiam estar, ou como se eles estivessem. Estão conseguindo entender? É uma situação muito complicada. Era uma situação muito complicada. Então, eu acho que hoje vocês entendem mais ou menos, né? Quando Jean Valjean ele roubou a prataria do bispo... Né? E a polícia percebeu, aí voltou, e o bispo disse que ele não tinha roubado, que ele tinha esquecido. E, com aquilo, essa atitude do bispo foi um resgate para Jean Valjean, né?
fazendo com que ele mudasse a forma de enxergar, que ele acreditasse nas pessoas, porque tinham pessoas que ainda acreditavam na solidariedade, na ajuda. Certo, turma? Estão entendendo mais ou menos o que eu estou falando? Uhum. Então, tem muita reflexão no livro, né? Então, olha só, turma. Aqui, né, a França, né, na questão da guerra. Ó, mais destruições. Estão vendo, gente, a destruição da guerra? Vai falar da crítica social, vai falar de um ideal libertário, vai falar do nacionalismo. No caso, nacionalismo seria o ato de amor à França. Por que aconteceu na França? Se fosse o nacionalismo no Brasil, seria o Brasil. Existe ainda uma palavra no Brasil que denomina esse tipo de nacionalismo, que é brasilidade. Mas lembrando, turma, que nós não estamos falando de Brasil. Nós estamos falando de França. Ok? Tudo bem até aí? Alguma dúvida até aqui? Não. Não? Tudo bem, né? Então, olha só, deixa eu ver aqui. Vou colocar uma crítica aqui, só para vocês darem uma olhadinha. Tem um filme também, gente, no YouTube, né? Caso vocês queiram ver, vocês vão gostar. Passaram rápido. Foram 5 décadas cheias de histórias de... Você votou e o livro de hoje é uma das principais obras da literatura mundial. Você votou e o livro de hoje é uma das principais obras da literatura mundial. Os Miseráveis. Gente, por que que tem capas diferentes? Porque são clássicos, né? Um clássico de literatura. Então, se você for à Alemanha, vai ter uma capa diferente, vai ter uma tradução diferente, porque eles falam alemão. No próprio Brasil, tem várias traduções em português do Brasil, né? Várias. Então, não se assustem quando vocês virem capas diferentes, tá? Enquanto essa edição aqui tem pouco mais de 500, é uma versão condensada da história.
procurei no começo, no final, vasculhei o livro inteiro e não encontrei nenhum aviso. Tampouco, pessoal da Editora Erros, eu não tenho nada contra as versões condensadas, que pelo menos avisa os consumidores, para a gente não se sentir enganado. Até porque ser uma edição condensada não é necessariamente ruim nesse caso, porque não é como naqueles livros infantis juvenis em que a história é reescrita. Simplesmente essa versão aqui, que a tradução é atribuída a um senhor chamado José Maria Machado, deixa de lado as famosas digressões do Vitor Hugo. O que são digressões? São comentários, muitas vezes longos, páginas a mais páginas, sobre assuntos que não têm a ver com a história principal. O Vitor Hugo é famoso por fazer isso. Inclusive, um outro livro que eu tinha lido dele antes, é O Corcunda de Notre Dame, esse sim, a versão original, tem muitas páginas, eu diria centenas de páginas, só descrevendo a organização geopolítica de Paris. Então, o primeiro terço do livro, a gente não conhece nem o Quasimodo, nem a Esmeralda, nem o Frollo, nem ninguém. Ele só descreve Paris. É bem cansativo, eu lembro quando eu li, eu achei bem chatinho. E, pelo que parece, Os Miseráveis é a mesma coisa. Não é à toa que o texto original tem mais de 1000 páginas. O que essa versão faz, simplesmente, é deixar de lado essas digressões, ficar só no texto principal, só na história principal, os personagens e o que acontece com eles. Então tá bom, eu vou fingir que não tem problema, que eu tenha lido o texto adaptado achando que estava lendo o original, mas tem problema sim, fuja dessa edição, eu não recomendo se você quiser ler o texto original. Se você preferir uma versão um pouco mais curta, aí vale a pena. Na verdade, não tem uma, tem várias histórias, com vários personagens principais. Na verdade, o livro que hoje é vendido sempre assim, em volume único, foi pensado originalmente em 5 volumes. Mas dá para dizer que essa saga gigantesca que recebe... Viram os 5 volumes que eu falei, gente? Viram os 5 volumes que eu falei para vocês, gente? Eu vou até voltar aqui só para vocês verem, né? Ó, aqui, gente, estão vendo? Ó, os 5 volumes, né? 5 volumes. Mas dá para dizer que essa saga gigantesca que recebe o nome genérico de Os Miseráveis tem um fio condutor, um centro de gravidade, que é a história de redenção de um personagem chamado Jean Valjean. Quem é Jean Valjean? A gente conhece ele no início da história, ele já tem mais ou menos 40 e poucos anos, e ele passou quase 20 anos preso por ter roubado um pedaço de pão. Então, é natural que depois desse período ele saia da cadeia como um homem, embrutecido, violento e muito revoltado. Até que acontece um evento que vai ser transformador na vida dele. Eu não vou falar o que é, porque eu não quero ser spoiler, mas eu posso dizer que depois desse acontecimento, Jean Valjean vai dedicar o resto da sua vida ao objetivo de se transformar em um homem honrado. Mas detalhe, não segundo a lei dos homens, de acordo com as leis de Deus. Essa me parece que é a principal mensagem do Vitor Hugo nesse livro. Ele era um cara religioso. Ele parece querer dizer que em algum momento da história, talvez até sempre, as leis que os homens inventaram para organizar a sociedade foram por um caminho, enquanto as leis ensinadas por Deus seguiram por outro. Parece que ninguém percebe isso. A lei que predomina sempre, infelizmente, que faz com que se transformem em miseráveis todos personagens do livro, é a lei dos homens. É que a gente precisa entender que no tempo do Vitor Hugo, a gente está falando do início do século XIX, não existia em lugar nenhum preocupação do governo com erradicação da miséria, com o fim da fome, combate à pobreza, inclusão social. Todas essas ideias são muito, muito recentes. Na época dele, as leis eram muito rigorosas, muito cruéis, e era realmente possível que uma pessoa roubasse um pedaço de pão porque estava morrendo de fome por causa de passar 20 anos preso fazendo trabalhos forçados. Essa era a realidade. Para o Vitor Hugo, a miséria de todos os personagens é consequência dessa inversão de valores. Inclusive no caso do vilão, o inspetor Javert. Ele é um homem implacável. Gente, o Javert, ele é um implacável, um policial, um soldado. Ele está como vilão, mas ele é um vilão, não é um vilão, ele é um antagonista, né?
porque ele vai às ideias contrárias, porque é como se o Jean Valjean estivesse voltado para a justiça divina, para a justiça de Cristo. E o próprio Javé, ele está voltado para a justiça dos homens. Estão entendendo a diferença? A ver o que passa os anos perseguindo Jean Valjean, querendo colocar o coitado de novo na cadeia, por mais que ele tenha se regenerado como ser humano. Aliás, todo mundo diz que o inspetor Javert é o vilão desse livro, mas eu não enxergo muito assim, não. Para mim, o inspetor Javert também é um miserável. Ele é um miserável porque ele sustenta toda a existência dele numa confiança cega nas leis e na ordem. Então, ele é rigoroso, inflexível, impiedoso, incapaz de Ele é um miserável, gente, como ela está dizendo, para o Javé. O Javé é um miserável por não enxergar as coisas com sensibilidade, que ele acha que tem que ser daquele jeito e acabou. Ele não consegue enxergar que cada caso é um caso. Em determinado momento do livro, ele fala que ser bom é fácil. Olha lá, olha isso. Então, na verdade, o inspetor Javé não é um homem mau. Ele é um policial perfeito. Muito mais do que um vilão, ele é um antagonista do Jean Valjean, porque ele representa as leis criadas pelos homens, que são rígidas e cruéis, enquanto Jean Valjean é retratado como a encarnação dos valores cristãos. Então, na verdade, Jean Valjean vai orientar todas as suas decisões baseadas nos princípios do auto-sacrifício, da caridade e do amor ao próximo. E Vitor Hugo vai mostrar como que no mundo de hoje é difícil viver baseado nesses valores. Pelo contrário, Gente, vocês entenderam mais ou menos a mensagem? Né? É crítica social, no caso está falando da questão do próprio miserável, né? Sendo miserável, né? Todos são miseráveis, todas as personagens são miseráveis. O Javert, né, que é o policial, acaba sendo miserável. Ele é um miserável por quê? Porque ele não consegue enxergar as coisas com um olhar sensível. Alguém quer falar alguma coisa? Pedro, você quer falar alguma coisa? Rian quer falar alguma coisa? Luan? Júlia, Gabriel, Maria Clara, Luna, Arthur? Esse um não. É o... Sobre a questão da condenação dele pela própria questão de não enxergar o óbvio, a sensibilidade? É mesmo. Eu vou mandar aqui para você, o Rian. Aí você pega e vê. Eu vou colocar aqui, gente, a crítica que ela faz. E aí, Rian, você pega e salva aí algum endereço, tá? Uma parte para ficar fácil para você. Tá, gente? Isso aqui foi a crítica que a menina acabou de fazer. Bem, turma, então é isso, tá? Boa semana aí para vocês. Fiquem com Deus.
E um beijo. Tchau. Tchau.